Bom dia, bom dia. Hoje viemos na roça buscar eucalipto para fazer a fogueira de São João com 3 caçambas. Esse material aqui, ó. Tem essa, que é do meu amigo Grampola. Esse aqui é o meu, o Vecão. E esse outro aqui é do Tiagão. Tô comendo um pedaço de pão aqui. Então, e aí, Thiago, certo? Aí nós estamos esperando a grua chegar para carregar os caminhões para a gente descer. Estão aqui em Pancas, para frente de Pancas, perto de Alto Rio Novo. Aí a gente vai pegar essas madeiras ali. Aí tá meu amigo Grampola. E a gente vai daqui a pouco carregar os 3 brutos ali. Olha lá. Os 3 caminhões. Essa roça aqui descer. Né, Grampola? É isso aí, meu amigo. Olha lá. É isso aí. Olha lá o asfalto lá que nós viemos daqui, ó. Altura, mano. Nós viemos daqui. Do asfalto ali. Marilândia é uns 80, 90 quilômetros para frente. Nós viemos de lá. É isso aí. Daqui a pouco estão partindo. Bora agora, carregado de eucalipto para fogueira de São João de Marilândia. Agora eu vou descer, tem outro caminhão lá embaixo que já carregou. Ele vai colocar a cinta. E nós vamos parar lá para mim colocar também. O Thiago tá aí com outro caminhão. Ele vai colocar ali, ó. Lá tá o Thiago lá em cima com outro caminhão. Ele vai descer. Ali, ó. Ele vai descer lá agora para carregar e nós vamos descer aqui, ó. Descer aqui, o Grampola já tá lá embaixo me esperando. Descer devagarzinho, o caminhão tá pesado. Daqui a pouco nós pegamos a pista. Agora nós pegamos o asfalto.
Daqui a pouco nós estamos chegando em Marilândia, onde a gente vai jogar esse eucalipto lá para fazer a fogueira, a grande fogueira, 27 metros de altura. Tem um caminhão aqui na frente que é do Grampola, eu aqui, e lá atrás está o Thiago com outro caminhão. Daqui a pouco nós estamos chegando lá. Chegamos em Marilândia, aí nós vamos pegar a esquerda ali, a fogueira vai ser lá, ó. Daqui a pouco nós estamos chegando lá. Aí eu vou mostrar pra vocês a altura que vai ser a fogueira. Já foi puxado um caminhão, agora está indo mais 3. 27 metros de altura, a maior fogueira do estado do Espírito Santo. Daqui a pouco nós chega lá, vamos entrar à esquerda aqui. Vou entrar aqui agora, ó. Aqui onde vai ser a festa. Vai ser amanhã à noite, a maior quadrilha já realizada em Marilândia. Olha lá a fogueira lá, ó. A bicha vai ser bruta. Olha lá a bicha lá, a altura dela, ó. Ó. 27 metros. Daqui a pouco nós vamos mostrar lá mais de perto. Vamos ver a fogueira. Aqui, ó. A altura da bicha aí, ó. Ó. Que é alta, hein, ó. 27 metros de altura. Aí tem esse caminhão que nós trouxemos agora. Mais esse aqui, que é o meu. E lá vem o Tiagão com outro. Mais 3 caminhão que vai... Vamos ver, tá lotado de eucalipto para fazer essa torre aí, ó. Daqui a pouco a gente vai estar despejando isso aí para eles tá pegando com guindaste ali e levantando.